I'd like to now introduce a very special person. This uh, person, Luis Arrueda, if you'd join me up here on stage, Luis, he's a director of information at the city of Rio. It's a famous place. And a lot of people know a lot of things about Rio but there are a lot of things that we don't know yet. There are a lot of things that are not on the map. So, Arruera, if you could tell us about the work that you're doing uh, and share a little bit about putting new things on the map in Rio. Thank you. Good morning, good morning Agradeço o convite da imagem para participar dessa plenária, um evento tão importante é, nessa nossa hora de trabalho. E é um prazer estar aqui com vocês para partilhar um pouco das nossas experiências é, no Instituto Pereira Passos, da Prefeitura do Rio de Janeiro, nessa busca por uma cidade, por um mundo cada vez melhor integrado e desenvolvido. E isso está absolutamente integrado com a missão do IPP. Bom, o Instituto Pereira Passos nasce em 1979, né, com o nome de Rio Plan. E nesses 35 anos ele sofre algumas mudanças, acompanhando as mudanças da cidade e a mudança da própria prefeitura. Trabalhando diversas bases de dados próprias ou de parceiros da prefeitura, ou órgãos estaduais e federais, publicamos essas informações para que o cidadão carioca e todo aquele que queira estudar e conhecer a cidade possam ter é, informações atuais. O Armazém de Dados surge em 2001, né, como nosso principal portal de disseminação dessas informações. Agora, em 2004, a gente começa uma grande transformação, tendo o ArqGIS Online como grande plataforma e sustentáculo dessa é, transformação. Alguns números, a gente tem cerca de 1.815 conteúdos publicados, e uma população no Rio de 6 milhões e meio de habitantes. Bom, o Rio de Janeiro é uma cidade que hoje está sofrendo grandes mudanças, grandes transformações. A recente realização da Copa do Mundo de 2014, as Olimpíadas de 2016 e outros grandes eventos nos trouxeram a responsabilidade e possibilidade de operar essas transformações. Vocês vão ver nessa sequência de slides várias obras, várias transformações urbanas que o Rio vem sofrendo. Para poder planejar, projetar e operar essas mudanças, informação é fundamental. Informação qualificada, atualizada e georreferenciada. Uma série de transformações que visam trazer melhor condição de vida para o cidadão carioca e para todos aqueles que, nos visitam. Cada vez mais os cidadãos do mundo escolhem o Rio como local para passeio, negócios, lazer. Aqui, uma completa mudança da região portuária. Eu acho que vocês já viram. Né, o projeto Porto Maravilha né, sofre hoje uma das, grandes, das maiores mudanças que a gente observa no Rio. E, além disso, várias obras de mobilidade para melhorar o deslocamento do, do cidadão. Mas não é só essa mudança que acontece no Rio. Uma outra mudança que é pouco percebida, mas que é tão ou mais importante também está ocorrendo. A relação do cidadão com a cidade, a relação do governo da cidade com o cidadão. E a Prefeitura do Rio vem desenvolvendo e, trans... e colocando à disposição dos cidadãos várias formas de participação direta, procurando trazer o cidadão para discutir as políticas públicas para ele dizer qual é a cidade que deseja. Nesse sentido, nessa linha, a gente acaba de lançar o um mapa participativo da cidade do Rio de Janeiro, que traz o cidadão para dialogar com a gente sobre o mapa da cidade, sobre o território da cidade, indicando os seus pontos de interesse e como ele vê o seu território. Eu agora é, convido a vocês a assistir o vídeo do de lançamento dessa plataforma, que foi feito na comunidade de Manguinhos, uma área, um conjunto de favelas da cidade do Rio, com cerca de 40 mil habitantes, e que foi feito numa parceria com a imagem e com a principal associação comunitária daquele, daquela comunidade. Pereira Passos, através do Rio Mais Social, junto com o Conselho Comunitário de Manguinhos e a Fiocruz, está lançando o projeto Mapa Participativo da Cidade do Rio de Janeiro, que tem a intenção maior de integrar o Rio como uma cidade só e melhorar ainda mais a vida dos cariocas. É uma ferramenta de mapeamento, de georreferenciamento, que usa a tecnologia de ponta, juntando com a participação popular. O interesse do morador carioca de estar mostrando a sua cidade, estar conhecendo a sua cidade, colocando efetivamente a sua cidade no mapa. Marcando pontos de interesse como, como estabelecimentos, é, praças, é, atividades culturais, locais de encontro, através do mapa que é visto por todos e que é também utilizado pelo poder público como um olhar da população sobre a sua cidade. Tem a, a ideia de colocar o morador, o cidadão carioca, num lugar de protagonista no processo de produção da informação cartográfica da cidade. É, além disso, para Manguinhos em específico, é muito importante porque a gente acredita que, através do mapa, a gente consiga estimular um processo de ressignificação do território, ou seja, valorizar características positivas do território de Manguinhos para a cidade de maneira geral. Bom dia a todos. Meu nome é Marco Medeiros, sou gerente de tecnologia do Instituto Ferreira Passo mas agora eu vou falar com vocês como um cidadão, como qualquer outra pessoa que vive na cidade do Rio de Janeiro e que se sente orgulhoso de poder ser ouvido pela prefeitura. É, vou mostrar aqui para vocês agora o quão simples é para qualquer cidadão, não, não necessariamente um especialista em GIS, mas qualquer pessoa da cidade, possa, é, quão simples é para ela inserir uma informação no nosso mapa participativo. Eu tenho aqui um tablet, é, com iOS, mas a, nosso aplicativo foi desenvolvido em JavaScript API com HTML5, o que permite que ele seja compatível com qualquer outro dispositivo. É, temos o um mapa cartográfico da cidade do Rio de Janeiro como plano de fundo. E fazendo uma busca breve por Manguinhos, que foi onde nosso projeto começou, nós podemos entender melhor como esses pontos se é, se dispõe pela, pela aquela localidade. Apesar de ter iniciado o projeto há pouco menos de um mês e lançado somente na na área de Manguinhos, o mapa ele é aberto. É, nós deixamos ele aberto propositalmente para saber o quão o quanto ele se propagava pela cidade. E em pouco mais de um mês nós vemos que é, Toda. E, e começaram a surgir pontos em diversas outras áreas da comunidade que nós não tínhamos contato nem no dia do lançamento e até então nem em, com nenhuma equipe é, de campo do IPP que atua em algumas comunidades da cidade. Nós temos aqui vários pontos já mapeados, como escolas, creches, é, clínicas da família, áreas de esporte e lazer. E apesar assim como posso ver, a. Mapa cartográfico da cidade. Eu posso ver também as imagens de satélite, na verdade ortofotos é, tiradas em 2013, com resolução de 10 centímetros. Então eu vou dar um zoom aqui, para vocês verem o quanto rico em detalhe é essa imagem de satélite. E eu vou inserir, eu vou fazer o papel do, do cidadão, como tal, e vou inserir aqui uma creche. Essa, esse grande terreno, esse grande prédio aqui, branco, ele já é um CIEP, que já foi mapeado por alguém CEP CIEP, ali e no terreno de, da esquina existe uma creche, creche municipal de Manguinhos, também conhecido pelas crianças como creche Chico Bento. Eles queriam ser ouvidos, então, nós disponibilizamos essa ferramenta para mapear, eles mapear os pontos de interesse de cada comunidade e poder disseminar entre os jovens. Eu posso, vou estar disponível aqui, Durante os dois dias de evento, para conversar com quem quiser entender um pouco mais sobre o projeto, ver, até inserir alguns pontos, quem for do Rio ou conhecer algum ponto do Rio que queira inserir, está é, aberto a qualquer um aqui. E, bom, muito obrigado. Aroeira. Bom, só para resumir e terminar essa apresentação para vocês, é, nós estamos começando. É, essa iniciativa do mapa participativo exatamente por aquelas áreas onde, historicamente, sempre teve uma deficiência de informação. As favelas cariocas, como acho que favelas de várias cidades do mundo, sempre foram renegadas na cartografia da cidade, elas sempre foram deixadas para trás, pela complexidade, pelo custo, pelo, pela, pela complexidade de você poder fazer uma, uma restituição cartográfica nessas áreas. Então, resgatando essa dívida histórica, a gente começa a colocar as favelas no mapa da cidade, dando ao cidadão a oportunidade de fazê-lo, fazê-lo junto com a gente, numa base de dados que é e será pública. E a gente já convida a todos aqueles provedores de serviços de pesquisa que compartilhem com a gente essas informações que estão sendo coletadas em campo. Obrigado, bom dia a todos.